Sua boca. Fale com a lâmina. Tire as mãos de mim. E será seu fim. Me larga! Se manda! Ai! Cale a sua boca. Fale com a lâmina. Tire as mãos de mim. Pare de tirar o dinheiro das... Não, pelo amor de Deus! Se quer viver, não faça um só. Não, pelo amor de Deus! Did you hear that? No, but... What's that? Looks exciting. Pelo amor de Deus! Vamos sair para dar uma volta. Você e eu. Ah, pelo amor de Deus! What's that all about? Silêncio e eu não te machuco. What do we have here? Não quero machucar você. Ande. Sem barulho, só caminhe. Ah, pelo amor de Deus! What's going on? Ah, we need all the manpower we can get. And woman power. Oh, yes, woman power. Woman power too. Vamos dar um passeio. Ha-ha! Tem que me pegar agora! Suco de feiura!
pegar agora? Tente me pegar agora! Alguém! Tirem essa moça do meu encalço! Vamos fazer isso da forma fácil. Tente me pegar agora! Alguém! Tirem essa moça do meu encalço! Agora ela vai ser presa! Ficaremos felizes de vê-lo atrás das grades. Obrigado.